Essa é mais uma roda de choro online. Nós estamos ao vivo nas páginas do Clube do Choro de São Paulo e do Teatro Arthur Azevedo. Essa roda faz parte dos projetos Cultura Presente e Palco Presente da Secretaria Municipal de Cultura. Agradecemos à equipe da Secretaria Municipal de Cultura, em nome de Júlio César Dória e Pedro Ganato. A equipe do Teatro Arthur Azevedo, em nome de Natália Gabriel, e a produção do Clube do Choro de São Paulo, Dani Domênico, Ives Finzetto, Iraê Garcia e Matheus Mastrodomênico. Eu, Barão do Pandeiro, e hoje nós contamos com o solista Conrado Bruno, com o Rodrigo Carneiro, violão, e o Wagner Oliveira no pandeiro. Nós estamos dedicando essa roda à memória de um mandolinista que morreu, infelizmente, ontem, que era o João Macambeira. E aí eu queria que o Aranha falasse um pouco a respeito do João, porque vocês tinham um trabalho, né, com o repertório das músicas dele, né? Fala, Barão. Fala, pessoal. Uma boa tarde. Boa tarde. Exatamente. A gente fez um show aí no Teatro Arthur Azevedo, em homenagem ao seu João, em 2016. Recolhemos um repertório de composições, né, dele e do grupo, né, dos irmãos dele. Só para quem não conhece ele, falar um pouquinho sobre ele. Ele é a família Macambira, é uma família do Ceará, da região do Crato. Crato. Vieram para São Paulo na região de... Na década dos anos 60, né, no final dos anos 60, atuaram fortemente, né, como músicos na noite até meados dos anos 2000, acompanhando muita gente, gravando programas de TV. Tem discos dele, quem quiser conhecer mais, procura na internet, tem discos deles só, né, o grupo Bando de Macambira, e também tem deles acompanhando outros artistas.
Em 2016 a gente fez essa homenagem no teatro, contamos com a presença dele, né? Ele foi assistir o show, ele já não estava tocando mais, mas contamos também com a presença dos sobrinhos dele, que é a segunda geração dos Macambiras, que tocaram com a gente, que foi o Tico, o Tonho Neto, o Antônio Carlos e o José Carlos. Então, eu gostaria já de deixar um pedido também aos amigos do Choro que tocaram com ele, que tem materiais e puder disponibilizar na rede para novas gerações conhecer o trabalho do seu João, que foi um bandolinista ímpar, improvisador, um acompanhador assim maravilhoso. Então, para que mais pessoas possam conhecer, quem tiver material, disponibilize para todos aí, que será bem-vindo, tá bom? Segue aí, Barão. Bom, o repertório hoje dessa roda é de composições do Anacleto de Medeiros, né? Primeira foi talvez a música mais conhecida do público, né? Os Boêmios. O título original era Os Boêmios, depois virou O Boêmio, porque ela ganhou a letra do Catulo da Paixão Cearense. E essa música ficou muito conhecida quando nos anos, acho que nos anos 70, ela fez parte da trilha sonora da novela Pecado Capital, gravação do conjunto Época de Ouro. O Anacleto Medeiros nasceu em Paquetá, né, no dia 13 de janeiro de 1866. Ele era filho de uma liberta com um médico. E ele é uma figura de grande importância no choro, na música brasileira, né? Como compositor, como grande instrumentista e como formador de músicos, criador de bandas, né? Ele é o fundador da Banda do Corpo de Bombeiros, né? Que tem uma tradição de centenária e grandes músicos. E dessa banda participaram pessoas como Albertino Carramona, Irineu de Almeida, quer dizer, um celeiro de chorões, né? A próxima música vai ser o Cabeça de Porco. Eu queria falar um negocinho para vocês, que é o seguinte: esse termo em São Paulo não é usado, mas cabeça de porco no Rio de Janeiro é sinônimo de cortiço. Porque existia um cortiço no século XIX. Para quem conhece o Rio de Janeiro, ao túnel João Galhardo, que liga a zona portuária central do Brasil. E ali ficava esse cortiço, que era o maior cortiço do Rio de Janeiro, tinha 4 mil habitações, e tinha esse nome de Cabeça de Porco porque havia um portal. E no alto desse portal havia esculpido em pedra uma cabeça de porco. E esse cortiço foi demolido em 1800, acho que 1898, assim, numa espécie de operação de guerra. Eu, inclusive, consegui achar uma foto da demolição, não sei se vão colocar aí. Olha aí. Essa já é uma boa parte do cortiço, já havia sido demolido, e essa é a abertura do túnel João Ricardo no Rio de Janeiro. Então, cabeça de porco no Rio de Janeiro, até hoje, é usada essa expressão para definir cortiço. E é a próxima música do Anacleto de Medeiros. Voltar? Segunda música. Cabeça de porco. Já? Eu tô vendo. Segunda, cabeça de porco. Pode pôr já. Oi? Thank you.
Maravilha, se for cabeça de porco. O Anacleto de Medeiros, ele fundou várias bandas, né? Em fábricas, ele escrevia música sacra também, né? E em 1896, ele recebeu do tenente Eugênio Jardim o convite para organizar a banda do Corpo de Bombeiros do Rio de Janeiro. E o Anacleto, ele era um virtuoso, ele tocava todos os instrumentos de sopro. E uma história que se conta é que quando ele foi comprar os instrumentos, chegou na casa, os instrumentos foram sendo colocados, e ele tirou a escala de todos os instrumentos para testar, né? E a banda do Corpo de Bombeiros do Rio de Janeiro, com a qual há uns 2 anos eu tive a honra de tocar, junto com a convite do querido amigo Everson de Moraes, lá no Rio de Janeiro, é até hoje um padrão de excelência, né? E sempre foi um celeiro de chorões. Agora a gente vai para a terceira música, do Anacleto de Medeiros, Conrado, que é o Medrosa. Thank you.
Maravilha, maravilha. E o que a gente queria aproveitar também para dizer que nós estamos dedicando também a essa roda a um querido amigo, uma figura conhecidíssima do choro em São Paulo, que hoje faz 80 anos, que é o João Macacão, né? Então, dedicando também, salve de palmas aí para o João, abração. Saúde, mestre. E aí, Conrado, a próxima é o Saudade. Podemos ir? Vamos lá. Vambora. Thank you.
Maravilha, Conrado, maravilha. Eu queria dizer uma coisa, que é o seguinte, durante muitos anos, esse repertório vindo do século XIX, ele foi muito pouco tocado, né? As pessoas, por exemplo, do Henrique Alves Mesquita, tocavam o batuque, Beto de Medeiros, o Três Estrelinhas. Esse repertório era muito pouco tocado, o acesso a ele era muito difícil. Hoje em dia, muita gente tem acesso, e isso se deve, a gente tem que agradecer, ao pessoal da Casa do Choro. Luciana Rabelo, Maurício Carrilho, Pedro Paulo Aragão, Cido Seu Álvaro, Celcinho, o pessoal da Casa do Choro desenvolveu um projeto que resultou num monumento, que foi a série Princípios do Choro, que, além dos CDs, né, com esse repertório sendo tocado por músicos de altíssima qualidade, também tinha as pastas de partitura, os cadernos de partitura, o que ajudou muito a que esse repertório, que vem do século XIX, se torne hoje mais conhecido, seja mais acessível a todos os chorões. Agora, Conrado, é uma valsa, né? O Farrula. Thank you.
Maravilha, Conrado, muito bonito. E aí, Conrado, você está com um CD aí na... Isso. É, hoje é um nas melhores casas de Ramos, como é que é essa história? Melhores casas, né? Sucesso. Então... As melhores casas de Ramos. De Ramos. É o seguinte, meu CD, o lançamento é hoje no Spotify, nas plataformas. Para quem quiser conhecer meu trabalho, você pode buscar lá. Está escrito Conrado Bruno, à vontade, é o nome do disco. A Spotify, Deezer, YouTube, já está tudo no lugar. É um disco muito... um trabalho que eu tenho, que tenho um orgulho de fazer, de ter construído. E quem está fazendo parte é o Ivan Banho, no pandeiro. Né, hoje o Carlinhos fazendo violão com a gente. O André Bachur, no bandolim. Então, Oliveira fazendo cavaco. Umas participações muito importantes também, de grandes amigos, e dos mestres, né? Nelor Proveta, que tive um belo prazer, assim, de engrandecer muito meu disco. E o Luizinho Sete Cordas, né? São dois caras. Que maravilha. Mestres aí que tem orgulho de ter feito. Só feras. Muitos outros também, assim, amigos de longa data que deram parte, né? Então é isso. Tá em todas as plataformas aí. Para quem quiser. Sucesso. E agora a gente vai para uma parada bem balançada aí, que é o Em Ti Pensando. Isso. Vamos lá. Thank you.
Maravilha essa música do Anacleto, né? Que tem uma pegada meio machichada. Essa música foi gravada originalmente em 1906 pelo grupo do Lulu Cavaquinho. E ela tem uma pegada bem balançada, e aí onde o Vagnão se divertiu, né, Vagnão? Você... Oh, como é que música foi? Legal pra caramba, né? Essa música é bem legal. A música é gostosa de tocar, né? É gostosa. É... Não tem. Eu não sei nem como falar. É... A mão vai sozinha. A mão vai sozinha. Ela é bem balançada, bem, né? Bem balançada mesmo. Ela é bem balançada. E aí, Vagnão, te falar um pouco contigo, que além do ritmista que você também é luthier, né? É, bem mais ou menos, né? A gente faz uns pandeirinhos aí, um instrumentinho de percussão. A gente tenta fazer E como é que tá indo? E aí, como é que tá indo isso, Wagner? Ah, e faz tempo, né, que você tá nessa linha. É, profissionalmente, deve ter uns 18 anos. Mas eu mexo com esse negócio de instrumento antes de tocar. Antes de começar a tocar, eu já bagunçava, eu já. Trocava parafusinho, trocava pele e tal, eu sempre gostei. Aí não tinha dinheiro para comprar instrumento, eu comecei a fazer o meu, né? Aí um gostou, outro ficou com dó e comprou, e a gente tá indo aí, né? Que maravilha! Eu recomendo aí os instrumentos do Wagner. Agora, a gente vai talvez para aquela que seja. Talvez a música mais conhecida do Anacleto de Medeiros, que é o Três Estrelinhas, que é uma Scots, né, que acabou se aportuguesando no Brasil com o nome de Xote, e que, apesar do nome, ela não tem, é uma dança europeia, mas que não tem nenhuma ligação sabida com a Escócia, né? E a gente vai então para o Três Estrelinhas, que também é conhecido como O Que Tu És, por ter recebido uma letra do Catulo da Paixão Cearense. Vamos lá. Thank you.
Aranha, eu queria que você falasse uma ideia que vocês estão aí com em relação aos playbacks que foram feitos para essa, para esse ao vivo, né? Como é que é a história aí? Maravilha. Primeiramente, foi uma empreitada pesada para a gente, né? Foram 2 dias para gravar todos esses playbacks que foi solicitado para a gente. Aí o Conrado mandou as músicas, a gente organizou, gravou. E a gente estava falando um pouco mais cedo aí com o Conrado, que acho que vai disponibilizar para a galera aí o playback. Acho que alguém também nos comentários pediu. Acho que em breve o Conradão vai liberar para o pessoal aí esses playbacks. Foi um prazerzão tocar, muito bacana. Foi dureza, porque são músicas não tão comum nas rodas, né? Uma ou outra é mais tocada. Foi uma pesquisa, mas muito bom. Ô, Conrado, eu queria que você falasse um pouco também dessa tua relação com esse repertório do Anacleto de Medeiros, porque você participou também, né, de um trabalho muito bonito com o Márcio Modesto, com o pessoal. Isso. Você pode falar um pouquinho para a gente? Claro. Nossa, quando eu conheci o repertório, foi através também... A primeira vez que eu escutei uma música do Anacleto foi num festival que eu fui também. É realmente uma coisa muito importante quando passar essa crise aí, de frequentar, né, um festival de choro, igual o Seu Geraldo, que acontecia lá em Leme, né? Então, acho que o portátil vinha lá, o Proveta também se mantinha lá, né? A gente ficava uma semana só no choro, né? Fazendo aula de manhã, de tarde, enfim. Aí eu conheci através dali. Depois eu conheci o Modesto, né? O Modesto me chamou para fazer parte desse projeto. Os arranjos foram feitos por ele, né? A maioria dos arranjos, eu fiz três arranjos. Uma é o Estascoando, os Boêmios também, né? E a outra eu não vou me lembrar, mas foi um projeto que a gente ainda vai gravar esses arranjos, né? Até voltei a falar com o Modesto esses dias por conta dessas músicas, e a gente vai realmente pensa em já formalizar esse trabalho, né? Porque realmente foi muito bonito,
E não pode ficar, né, só uma vez. A gente tocou no Clube de Choro, né, algumas outros Eu tive festivais. o privilégio de estar ali na fila do gargarejo, ali na primeira fila dessa apresentação, e realmente quem assistiu aquilo foi privilegiado, porque o trabalho de vocês estava magnífico, uma coisa muito. Estava Todos lá, foi vocês de lindo. parabéns. Que bom que vocês gostaram. Aí a próxima agora é o Implorando, né? Vamos Vamos lá, então. lá? Esse é o Scott, né? Esse é o... É, Scott. Maravilha. Queria falar um pouquinho, né, essa relação, essa coisa das bandas militares, né? As bandas militares foram, muitas vezes, a única possibilidade de uma ascensão social, das camadas mais baixas, mais pobres. No caso, eu vou me referir ao Rio de Janeiro, mas isso, obviamente, aconteceu em todo o Brasil, né? Muitas vezes foi a diferença de ter ou não ter comida na mesa, você ser um músico, ou da banda do Corpo de Bombeiros, ou da do Arsenal de Marinha. E essa população, né, majoritariamente negra, mestiça, brancos, pobres também, mas majoritariamente, é só você ver as fotos, ela compunha a maioria dos músicos das bandas pessoas de origem popular, o que levou a alguns casos bem engraçados. Em 1907, quando o Marechal Hermes da Fonseca era ministro da guerra, ele recebeu o ministro da guerra da Alemanha, que era o Marechal von Reichow. E, na época, o governo brasileiro havia feito uma compra muito grande de armas alemãs, tal, e teve demonstração de exército, tal. E aí o Hermes da Fonseca quis mostrar ao colega alemão as essências das bandas militares brasileiras. Acontece que o alemão já estava um certo tempo no Brasil, acho que já tinha caído um pouco na esbórnia, e o Hermes da Fonseca falou: olha, o senhor escolhe a música.
E ele escolheu um maxixe chamado Vem Cá, Mulata, e nem precisa imaginar muito a alegria com o qual o pedido foi acolhido pelos músicos da banda, o que se tornou um escândalo e fez com que o Hermes da Fonseca promulgasse um decreto proibindo as bandas militares de tocar maxixe. Agora a gente vai caprichosa. Maravilha, eu quero assinalar aqui o tanto de amigos queridos mandando comentários, né? Marco Bailão, Alex Mendes, tanta gente querida assistindo a gente. Bom, agora nós vamos por uma música do Anacleto de Medeiros, que lindíssima, o Iara. Um dos grandes admiradores do Anacleto de Medeiros era o Villa-Lobos, que inclusive aproveitou o Iara, que também é conhecido por Rasga o Coração, por mais uma vez ter recebido letra do Paixão Cearense, que aliás letrou, eu acho que todo o século XX. E o Villa-Lobos,
utilizou, ele cita o Iara no seu Choros número 10. Então, agora vamos ao Iara, também conhecido como Rasga o Coração. Que maravilha! Só queria. Uma tarde esplendorosa com esse repertório, com você, Conrado, que é esse músico que todos nós respeitamos, e essa base feita, né, a galope, né? Vixe, tem bala. Eu só queria pedir desculpa pela música anterior, que deu um problema técnico aqui nas partes. Enfim, Tudo que é segue vai. tecnológico acaba dando zebra. Isso Dá daí. zebra. Você já viu o livro travar? Livro Caprichosa não saiu trava. uma. De repente o livro resolve não abrir, não tem. É isso aí. Mas é Ó, muito obrigado. maravilha. Eu quero aproveitar para cumprimentar os músicos da Banda do Corpo de Bombeiros, da cidade do Rio de Janeiro, na pessoa de uma querida amiga, uma talentosa musicista, que é a Verônica Marques. E, em se tratando de Anacleto Medeiros, também mandar um abraço para a minha turma de Paquetá. Pedrinho Amorim, Cristina, Oscar Bolão, Izzy Sanza, Ana Pinta, o Rick Gulli. Um abraço a todos vocês. E agora, o Avenida.
Maravilha. Gente, a gente está chegando ao final. Eu queria já agradecer a todos vocês, Conrado, Maravilha, Vagnão, Aranha, Dene Domene. Mandar um abraço aqui ao pessoal, minha turma do Bip Bip, na figura do Licínio, que estou aqui morrendo de saudade de vocês. E dizer que essa roda faz parte dos projetos Cultura Presente e Palco Presente da Secretaria Municipal de Cultura. Agradecer à equipe da Secretaria Municipal de Cultura, em nome de Júlio César Dória e Pedro Granato, a equipe do Teatro Arthur Azevedo, em nome da Natália Gabriel, e a produção do Clube do Choro de São Paulo, os nossos amigos Dene Domênico, Ives Finzeto, Iraí Garcia e Matheus Mastrodomênico. E agora, para encerrar, nós vamos para o Está Se Coando. E com essa, deixamos um abraço a vocês e esperamos reencontrá-los aí para. Hã? O Wagner, fala, Wagner. Um então, não é uma coisa rápida, que não tem muito a ver com o assunto, não, mas como falou de todo mundo, não pode deixar de falar do nosso mestre de cerimônia, né? Acho que pô, a gente trabalhou um tempo junto, trabalhou um tempão junto aí, acho que eu nunca te falei isso aí. Final da década de 80, 88, 89, mais ou menos assim, eu frequentava muito uma roda de choro,
na Vila Zelina, do Maestro Chiquinho. E uma vez ele me levou, não tocava, eu só frequentava. Ele me levou num lugar, também não sei aonde, não sei onde era, eu não tocava nada. Eu acho que era pro lado da Bela Vista. Chegou lá, ele falou: dá uma olhada naquele negão ali tocando. Aí chegou um cara, um negão, devia estar meio chumbado e tal. Eu Ele também tinha uma te roupa. amo. Eu não falei que era você, pô. Eu não falei que era você. O cara tirou o pandeiro, começou a tocar. Pô, foi o primeiro cara que me impressionou tocando assim. E eu queria chegar naquele som, queria chegar naquele som. Não conversei com o Barão no dia. Depois de muito tempo a gente veio se falar pelo Orkut. Ele veio me oferecer um pandeiro. Depois de alguns anos a gente veio tocar junto. Então, Barão, Exato. você é uma fonte de inspiração. Eu te tenho como ídolo. Eu falo para todo mundo. Você é meio incompreendido por alguns, mas pô, aqui é a minha homenagem. Muito obrigado, Vagnão. Fico Tanto que muito toque. feliz. A gente faz o que pode aí, sempre à disposição. O que eu tenho, o que eu sei, o pouco que eu sei, as coisas a que eu tenho acesso, eu procuro sempre colocar à disposição de todos, que eu acho que é assim que funciona a coisa. Conhecimento é para ser compartilhado, é para circular. Eu Gente, gostaria então. de, só antes uma palavrinha também, Ah, vamos nós. agradecer mesmo, Barão, sem palavras, essa aula maravilhosa que você deu para a gente. Wesley até falou alguma coisa aqui no chat de virar um podcast. Espero que isso um dia possa acontecer, porque isso não é fácil de encontrar esses acessos, essa história, conhecimento que você sempre divulga, né? Gravações, você passa. Reconhecimento de pessoas em fotografias, tudo que se fala, Barão, ah, isso aqui é fulano de tal, ciclano, eles sabem onde é que está. É história viva, conhece muito, muito obrigado pela essa tarde agradável, poder estar com Porra, você muito obrigado. aqui, aprendendo muito, e que isso possa se repetir mais vezes, de você poder dar essa aula para a gente é maravilhoso. Muito obrigado. É sempre bom bate-papo e Enciclopédia, enciclopédia. eu Sabendo muito. agradeço ao pessoal do Clube do Choro por ter me convidado para participar. Conrado, vamos nessa para o encerramento, o está se coando Eu e todo mundo com essa. agradeceu. Quero agradecer também aqui a todo mundo que fez parte dessa equipe, né, meu? Você, Vagnão, o Dene Domênico, gravou o cavaco aí. Ó, cara, Valeu, também Dene. gravamos É do todo esse ramo, é do projeto em ramo. 3 dias, 12 músicas em 3 dias. Eu, né? Então, agradecer a todo mundo aí pela cooperação, né? Foi muito bom fazer parte disso. Certo? E homenagem então também ao Barão aí. Tem dois pandeiros aí nessa gravação, né? Gravado pelo Vagnão aí também. Os dois resolveram muito bem. Enfim, Então vamos lá, obrigado. gente. Valeu, A gente. todos vocês. Abração. Valeu. Valeu. Tá.